Follow car number 05. In the left lane. Heads up, we're going green. Meu Deus! Tá valendo! Foi! Ok, Fernando. Esse cara ainda já fez isso de propósito, minutos, mano. Sim, 15 minutos. Carro na esquerda. Liberado na esquerda. Starts okay. We're still in good shape here. Vai dar merda. Na direita. Na direita, liberado. I think P5 has binned it in. Turn 11. Carro na esquerda. Limpo na esquerda. Mano, nem deu contato. Eu nem tomei posição. Porra, sorry, man. Sorry, bro. Porra, me destabilizou, mano. Porra, essa batida me desestabilizou, mano. Davis is now leading. Eu não tomei punição, eu tá zero. Mas eu escutei, né, relando um pouco. P6. Agora eu vou segurar a quarta, hein? É, filho. É esse pique. Thank you.
We've just had a warning for cutting the track. Tem mais 10 minutos pra terminar, hein? 10 minutos. Leader has just done a... 2 minutos 50.4 B5. The guy behind has just done a... 2 minutos 50.3. Alright, Fernando. Metade da distância, o combustível tá ok. Precisava que esse cara colasse mais, né, mano? O cara de trás tá chegando, né? Tá andando muito lento aqui, mano. Na direita. Ainda aí, na direita, liberado. O que esse maluco fez, mano? B4. Na direita. Ok, mantém a linha. Na direita, liberado. Ok, Fernando. The next car is Price. Segura a posição, defende. He's faster than you, entering Bruxelles. Na direita. Segura, ainda aí. Ainda aí.
Ainda aí? Segura a linha aí. Liberado na direita. There's an incident in Lake Hoom. It looks like Price. Ah, mano, não sai, não desgarra, por favor. We've had a cut warning. Keep it tidy, please, Fernando. Gone out of track limits. Keep it between the lines. Demorou. You cut the track. Keep it nice and tidy. Well done, Fernando. É isso. Continua assim. Tem mais. P2. Vamos, acelera que o carro de trás tá chegando, hein? Acelera. Dois minutos para o fim. Agora o que o vácuo vai puxar agora é coisa linda, hein? Carro na direita. Ainda aí.
Ainda aí. Eu vou deixar ele fazer e vou subir segura, atrás dele. Segura, segura ainda aí. Ok, mantenha a linha. Da direita, liberado. Ok, Fernando, one more to go. Keep it together, we'll be on the podium. Tem que sair forte agora. Calma. É, já usou meio tanque. Calma. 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 Tem um carro na esquerda. Segura. Ainda aí. Ok, mantém a linha. Ainda aí. Segura. Liberado na esquerda. Que bela ultrapassagem, hein? O foda. O foda é lá no final. O jogo tá em aberto. O jogo tá em aberto. Agora o kart, hein? A malícia do kart, ó. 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 Abriu. Na esquerda. Aham. Ainda aí. Limpo na esquerda. Carro na direita. Ainda aí, segura. Ah, vai liberado tomar no na cu, direita. Mano. Tem um carro na esquerda. Segura, segura ainda aí. Liberado na esquerda. Já tomei punição. Great drive, that's a podium. Ai, caralho. Tá bom, terceiro. Mas tá bom, mano. Malícia do kart. Não deu bom. Mas, ó. Não tinha o que fazer, mano. Ó. Caralho, que câmera, hein? Ó. O cara botou do lado. Beleza. Ó. O cara me bateu, ó. Não tinha o que fazer. Ó. Tá vendo? E ainda dei sorte de não ter rodado. Se fosse no kart, ele tinha me empurrado, mas... E eu ainda tomei punição, mano.